nome é Marcos Coelho Neto. Nasci em Balsas, mas me criei em Riachão, Maranhão, pertinho de Balsas, São Vigia, cidade de Operário. Né? Em 1953, eu vim para cá, para Goiás. Fiz o concurso de topógrafo, aí com isso eu fui transferido para cá. Depois eles pediram para eu fazer o estágio de. Tinha um meu amigo, estava chegando a fazer um dia para fazer o estágio, para ver se tinha condição de trabalhar na família. Aí fui um estágio, você tem capacidade para tudo. Passei até agora pouco tempo trabalhando. Trabalhei 60 e. Não, trabalhei 35 anos. 35 anos. Cidade. Só no estado de Goiás? No estado de Goiás, em várias cidades também. Que hoje é Tocantins. Hoje é parte do Tocantins, que eu trabalhei bastante lá. Multinacional, trabalhei na Aguaceira, com o Canteiro, trabalhei lá naquela parte do Nordeste, Paraíso. Paraíso também. Bela Vista. Trabalhei em vários lugares, vários. A última que você trabalhou, disse que era, onde foi que você trabalhou por último? Cresci aqui em Goiânia, a última cidade. Goianésia. Não sei mais não. Foi Goianésia. E. Rialmas. E. Ali, naquele contorno, por assim. Aí depois que ele veio trabalhar aqui em Goiânia e ficou sediado por. Que era uma secretaria só de negócio de imposto do Estado, para rever processos externos, sei o que. Fala para ela como é que você arrecadava o dinheiro nas cidades para levar para a delegacia, como é que você fazia? Vê se você lembra. Você lembra, vamos ver. Você tinha um jipe. Eu tinha um jipe mesmo. Pois é, aí fala para ela como é que você carregava o dinheiro para levar para a delegacia. Que era a delegacia era em Porto Nacional e outras vezes eu ficava com a delegacia de Pedro Afonso. Como é que você fazia? Não vai isso, mas... Ele pegava o dinheiro do Estado, botava dentro, eu fiz um saco de algodãozinho, aí ele pegava aquela bolsa de dinheiro, aquela sacola, e punha dentro daquele saco, amarrava, tanto que era pro Brasil, ninguém sabia, e saía de. Era, não era 100 quilômetros, não. Era até 500 quilômetros, sozinho, dentro desse jipe. Só ele, Deus e um revólver do banho, que ele nunca separou dele, que ele tinha licença para andar. Ia levar de Bela Vista, que, em frente Imperatriz, lá do Maranhão, ele vinha até Porto Nacional, Pedro Afonso, para deixar esse dinheiro. Que ela conseguiu. Estava devendo milhões. Milhões de dinheiro. Então, eu fui lá para a cobrança, já tinha o fiscal lá, mas o fiscal não estava ligando, não. Pegar a dinheiro também para gastar. Aí eu falei com eles para tomar as providências, porque eu ia ter. Aí quem era o governador? Os aviões para o carregar. Aí quem era o governador? Tinha quatro aviões por dia carregaram. Aqueles aviões chamavam de. É um avião, só tinha os aviões por dia carregando. Bem grande, só carregava carne. Carregava só carne boa, você pegava os bois, importava e levava para. Saía 4, 5. Aí quem era o governador da época? O Mauro Borges. Aí ele mandou para ele um avião com muito. 15 policiais. Para ver se eu passo por dentro. Aprendeu, sabendo deixar sair. Aí quando os aviões chegaram, tipo, pela manhã cedo, lá ele já estava comigo, cara, eu cheguei no hotel. Então eu fui com ele lá no aeroporto, já peguei o avião. Só sai daqui agora, depois vocês perderem, pagaram o estado. Enquanto pagaram o estado, eu não saio. O que eles fizeram? Aí que eles fizeram. Ficaram rodando lá, e aquele outro, pegaram o avião particular, na cidade. E foi ele, era o ponto que eu estava.
Foi do aeroporto de Araguacema. Pegaram um avião particular, foram para Belém. Passou em Belém uns 2 dias lá. Aí ligaram que chegaram. Com dinheiro. Chegaram. Pegaram com dinheiro. Dentro do saco de novo. 53 milhões. 53 milhões. Naquele tempo é dinheiro para comprar muita coisa. Com 3 sacos cheios, né? É. O que eu fiz? Pegaram os outros e liguei para o governador do estado. Aí ligaram o secretário da Fazenda, direto, no outro dia seguinte, para pegar o dinheiro. Aí, quando terminei, peguei o dinheiro, eu fui direto para casa. Eu fiquei com o dinheiro lá em casa. Antes dele ter feito isso, ele veio direto, e eu morava na cidade, em Araguacema, aí ele transferiu ele. Aí, para vir para Araguacema, eu tinha de ir primeiro para outro, ou só depois para outra, depois ir para Araguacema. Aí, desde baixar as portarias tudinho para poder deixar ele ficar comigo lá em Araguacema. E como é que eu ia ficar? Ele ia voltar e eu ia ficar com esse dinheirão todo de lá até esse secretário chegar para pegar? Eu sei que esse dinheiro que ele foi a Belo Horizonte foi esse dinheiro. E aí descobriu que o rapaz... O dinheiro que ele não esperava receber. Recebi 50 milhões naquele tempo, era muito dinheiro, né? Recebi. Aí o rapaz, o que aconteceu com ele, que era fiscal do Estado? Ah, o Domingos Neves. Aí eu fui fazer uma visita ao Domingos Neves, já tinha feito. Ele estava com muito vestibular e não tinha dinheiro. Cadê o dinheiro? Eu disse, não, dinheiro, seu filho, tem que dar uma olhada, desculpe, eu vou achar, não sei o quê. Aí eu comuniquei o que você queria fazer. Eu tinha tanto, eu recebi tanto dinheiro, o fiscal que estava lá não estava dando, não tinha entregue o dinheiro. Estava com o dinheiro guardado, não sei aonde, não sei o quê. Então ele gastou mesmo. Ele mandou fazer uma pesquisa lá com ele, lá encontrar tudo. Aí levaram ele preso. Ele teve preso no carro. E a nota era falsa que ele estava? A nota que ele deu o dinheiro que ele tinha, a tava tinha gastado tudo. Comprando outras coisas particulares. Graças a Deus, eu tinha um grande luxo de tudo. O tanto de pão que me deram para mim, de pão de ordem, mérito. Ele só foi prejudicado em época política. Quando era época política, porque eu gosto da política. Então, na época política, eu mexia com a política lá em Araguacema, aí eles, quando o governo era ao contrário, transferiam ele para outra cidade, que era para poder ficar sem ele. Aí eu não sei se você conhece, mas tinha um fiscal do Estado chamado Frederico Jaime. Ele era delegado fiscal geral do Goiás. Ele é coordenador geral. É. Aí ele ia lá na cidade, pegava ele, tornava a trazer para a vacina. Isso não foi uma nem duas vezes. E nessas viagens do senhor, tem uma dificuldade que o senhor passou? Não, muito bem. E quando aquele rapaz entrou no quarto que roubou as coisas, né? Você estava lá em Paraíso, aí você teve de sair atrás dele com a polícia. Foi. Não teve. Não, olha, eu ele roubou as coisas, dinheiro, essas coisas que tinha lá. E também na época da charqueada, eles ameaçaram ele. Aí ficou mais ou menos um ano. Quase um ano, não foi que o policial ficou toda a vida na porta do carro. O chefe da charqueada, o Juraim, me mataram. É. E aí o Mauro. Eles eram do Maranhão. Eu puxei esse vai, ele puxei também. Mas ele era acostumado a mandar matar pessoas. E ele ia da cidade para a charqueada, de que você ia? Vê se você lembra. Como é que você ia? De Araguacema, de 15, 15 dias você, ou 10 dias você tinha de ir na charqueada para ver se o rapaz estava lá, estava arrecadando dinheiro certo. E você ia de quê? De voadeira. Voadeira. Sabe o que é voadeira, sabe? É aquele barco pequeno, com um motorzinho na polpa, e ele tinha de ir sozinho. Aí foi que deram um policial para acompanhar. É.
E a senhora sabe de todas essas histórias? A senhora acompanhava ele nas viagens? Só batia tudo, eu tô esquecendo de tudo, meu filho. Eu te falei para ela. Tem um cartório em Araguacema, que hoje eu estou. Eu tô esquecendo tudo que eu escrevi naquele caso que eu falei para a gente agora. Eu tô esquecendo tudo. Até para conversar com a pessoa, eu tô esquecendo. Eu tinha cartório lá em Araguacema, o primeiro ofício de investimentos em Araguacema, que hoje eu estou.